Vai voltar lá. Cuida na porteira aí pra não voltar. Olha lá, esse aqui que deixou a vaca voltar, ó. Esse caboclo aqui, ó. YouTube. YouTube. Tá nervosa. Aqui. Já vai baixando a porteira. Aí galera, agora eu tenho direito, ó. Obrigado. Olá, Vino. Aê, moçada, mais um vídeo aqui pra vocês. Olha, embarcamos uma vacada aqui. Transportado de uma fazenda pra outra. Tô aqui mais meu companheiro Lavino. Ei, Lavino. Bom dia. Bem tranquilo, da chuva, né? Lama, né? É isso aí. Mostrar aqui pra vocês a ponte que nós vamos passar aqui, ó. Olha o estilo dessa ponte, galera. É nada. Dá uns 70 metros de altura aí, não dá? Ah, dá, né? Dá? Ah, dá. Tranquilo. Oi. E é isso aí. Aqui funciona a vacada. Nós vamos fazer um vídeo aqui, mostrar pra vocês. Vamos soltando ela lá. Tomando um tereré, porque nós é pantaneiro. É isso aí, ó. Tomou tereré cedo, né, menino? Tereré, né? É pantaneiro. Hoje você mudou de profissão, né? É, eu mudei de profissão. Só profissão e puxa grão. Hoje já tá puxando boi. É nada. É o boi. O bovino. É, tá tudo tranquilo, é nada, é bom, não. É o grupo Gasparelli. Calma aí, tudo misturado, né? Tudo misturado. É só alegria. Nós mudamos um pouco a rota porque tem outra estrada mais perto para nós, mas está interditada. Choveu bastante, tem uns tobogão. E um carro de carreta lá atravessado. Mas nós ainda vai ter que cortar outra saída lá, né? Tem mais 4 caminhões que tá subindo lá. É, e essa aqui ainda tem que passar por outro caminho ainda. Graças a Deus, estamos precisando de chuva. Deus mandou. Viagem abençoada. Mas tá só umas 12 viagens, né, ela? Só 12, né? 12. Tá bom. 3 dias? 3 dias. É isso aí, moçada, você que ainda não inscreveu no canal, inscreve aí, deixa o joinha pra fortalecer o canal. Compartilha aí pra nós, né, Lavi? Dá uma força pra nós aí, né? Pra nós tá lá, é no YouTube, né? No YouTube. Nada. Mostrar um pouco do dia a dia nosso, trabalho nosso aí, né? Na área da pecuária. Conhecendo essas estradas abençoadas, né? Abençoada, é isso aí. Uma mata que é uma maravilha de Deus. Coisa boa. Foi demais. Fala o caminhão aí pra galera aí, saber qual caminhão que você tá pilotando hoje. Rapaz, hoje nós estamos aqui no caminhão
na Ford, né? Com 319, bem conhecido. Rodou Gumes, né? É, o caminhão pouco, porque na estrada agora tá chovendo agora. Se colocar um caminhão pouco, ele vai, né? Mas aí, devido a condições onde nós vamos descarregar, precisa ser um caminhão pouco. Facilita para nós o manejo do gato, que nós também temos que ter muito cuidado nessa hora, que senão nós pegar um lugar que o truco não sobe, o toquinho vai, né? E o gado aí ficar um dia, dois dias, sobe sem água, sem alimento, e nós temos que ter cuidado dele, né? É verdade. Perigoso, depende, as estradas nossas também tombar um caminhão, né? E aí é complicado. Então é um caminhãozinho muito bom, excelente, né? E devagarzinho nós chegamos lá, fé em Deus, né? Com certeza, isso aí, Deus em primeiro lugar. Verdade. É isso aí, galera, vai escrevendo, vai lá e cana aí. É isso aí, moçada. E aí, galera, passamos aqui no desvio onde nós falamos pra vocês. E mostrar aqui pra vocês como aqui com o boiadeiro. Tá ali, ó, carreta. Esse aqui é o desvio, outro caminho que nós veio. Carreta atolada. E o caminhão. Bom dia. Bom dia, senhor. E aí, Lavinho, será que nós passa aí? Dentro da água, vou meter as caras aí, nós é pantaneiro. Passa, passa. É porque ele tá carregada. Tá fazendo um. Aí, ó. Está surgindo aí um novo vencedor. O senhor está indo para qual fazenda? É alguém do coração de Deus. Ah, não, não, nome não, ouvirá não, sobre essa terra. Quem sabe este nome seja o seu. Que se alguém que o Senhor vai levantar, talvez seja o menor que está aqui. De repente ele seja o último a sentar à mesa, como fez Davi. E esse novo vencedor que vai surgir, tem no peito um coração cheio de amor, capaz de... Bora, senão meter as caras lá, menino? Bora. E te amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual a você. E aí, galera, vou filmar aqui, passando dentro da lagoa. Deus está anunciando um novo nome, tem grande chance desse nome ser o seu. Você se sente tão pequeno. Vale escuro e frio, o seu gemido dói na alma e traz a pele um arrepio. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo, porque a dor é incessante, aonde o grande pisa no pequeno sem olhar se está ferindo. Derrubou. Rapaz! É de Deus, ele deu bom, hein? Ai, mano! Aí, aí, galera! É nada, é nada, é nada! Como vai tirar o contrário da posta? Ai, churrasco! É fundo, rapaz! É fundo, hein? É fundo, moço! Você viu aí? O caminho foi até no meio, velho! Você tá doido? A frente dele tampou tudo de água. Ah, moço, deu bom, hein? Vai pra bem, fica não, hein? Fica não, mas é pantaneiro. Tá aí a fala que você falou lá atrás, fosse um truco, né? Mas tava enroscado. Tava enroscado, um toquinho. Caminhão bom, forte, tá excelente caminhão, viu? Mas essa foi boa, hein, filho? Foi bom demais, cara. É nada. Deu top, deu tem top. Tem outra toleirinha ali, mas ele acho que não é fácil, né? Não passa de boa. Nosso amigo tá carregado, né? Tá carregado, ficou lá, mas só que ali dentro também não passava, não. Ele tá com 53 mil quilos de toneladas de adubo. Tá muito fundo lá, cara. Fundo, fundo. Doido. Não é nada. É isso aí, salve aí, galera. Valeu. Tá doido. E vamos nós. Mais um parceiro ali na frente, ele já parou lá no boteco, ó. Vai esperar nós passar. Aí ele tá ajudando no... Nós tem na estrada aí pra dar uma levantada, pra nós poder ter condição melhor, né? Verdade, cara. O grupo aí é bom, hein, rapaz? Tá até ajudando os caras aí, tá vendo? Pois é. Quem que tá aí, será? É o Tilso, rapaz. Grupo Gaspar, é um movimento na estrada, hein? Ajudando a prefeitura, o município, ó. Melhoria aí,
tirar o grão. Aí, ó, o soja. É o Gilson mesmo. Gilson, o velhinho. Guardou nós chegar aí. Deu uma analisada. Olha lá o velhinho lá. Esse aí é problema de TMI, aí nós, hein? É o cara. Olha o Zuga! É o Dilson que vai. E aí, Dilson? Uai! Aqui diz que tava engarrachado com a carreta aí, nós vim por aqui. E lá nas cupidinhas, que nem já saiu as carretas? Ah, você tá aqui? Ah, que eu. Olha aí, ó. Caçambeiro do Bim Gasparela aqui também, ó. Tá arrumando a estrada. Tá aparecendo, né? Tem, tá aparecendo. Ele disse que tá no. Naquela topzinha ali, ó, embaixo. Tem quatro? Então, tem quatro carretas lá. Aí o Batuvi passou por aqui, que ele é o mínimo, o Boteco avisou pra ele e fui pra vir por aqui. A de lá, na hora que eu fui, eles passaram a máquina lá, só que choveu muito, tá aquele lameiro. Aí quando eu cheguei lá na Jandira, com a nove eixos do barco aí, eu falei, não vai subir lá. Aí o rapaz evitou passar lá. Porque lá tá só lame liso. Deus me livre. Ah, é? Aí, ó. Vai lá então, Gil. Falou. Falou, Zú. Um abraço. Valeu. Aqui é um boteco. Está surgindo aí um novo vencedor. Ele é alguém do coração de Deus. Um novo. Muito top. Tem outro pasto lá, tá mais alto que esse aqui. Porque esse aqui já tem 130 vacas nele. Parida. 130 vacas parida. Agora vai trazer mais 135. É a boa, chapadão. Isso aqui plantava soja. Aí esse ano não plantou não, porque tá arrumando os pastos da fazenda, arrumando e trouxe pra cá. Tá top. Sojinha do patrão também tá bonita. Soja aqui tá bom. É grão e carne. Produzindo grão, produzindo a carne. Fazendo. Começaram fazendo uma safra, agora tá fazendo três safras. É, soja, milho, safrinha e palhada, é, o boi. Na palhada. Três safras no ano. Coisa boa. Coisa boa demais. É isso aí, tem que produzir. Seca aqui de choque. Lugar de destino, pecuária de sucesso. Tem um porguinho bom ajeitado ali. É, aquele mato ali tem uma aguada boa. Ali é meu ponto de almoço. Os caras trazem a marmita, eu desço pra lá, de boa, bato o rango, dorme um sono. Dormi um sono, mas demora. Aí tem 11, hein? Sicuri.
Tem, aí tem ele, hein? E ali que é o nosso destino, desembarque. Primeira viagem de 12. Chegando, graças a Deus. O bom que tá seco aqui, não vai derrapar. Verdade. Isso aqui é um barro, quando tá chovendo, rapaz. O estilo do gato faz de caliço, né? Tem que passar um veneno aqui, né, Lavião? Eu sei que o choque. Dá problema, não dá? Dá. Fica disparando. Consegue entrar por aqui ou tem que ir por aqui? Consegue, né? Sim, tá aí. Olha o curralzinho aí, galera. Dois curral só. Embarcador. Boa. Pouco sentido, né? O pasto tá ruim. Vem pro pasto bom agora. É isso aí, graças a Deus. Primeira viagem. Vamos pro próximo lote. Moçada, inédito, inédito. A chuva. Vamos chegando perto da chuva. Olha como é que tá chique. Top, hein? Ah, puxando o boi, vai de chuva. Chegou! Ela chegou! Ela chegou! Ela chegou! Bem devagarzinho, mas chegou! Quero ver lá nos tobogãs, hein? É nada! Tobogã vai ficar top, hein? É nada! Você vai fazer o vídeo lá ou não? Tem que fazer, não tem? É. Merece, merece? É, esse é bem o parceiro nosso da rodagem aí. Olha o muqueiro, Batuvi. Batuvi Lima. Rapaz, é a água mesmo que força, hein? Rapaz, ele já tá encostando ali. Ali é a cabeceira, hein? Vai dar uma buscada pra ele ou não? Vamos. Vai lá pegar na mão dele. É, tô, cachoeira. Cuidado se você escorrega aí, viu? Ah, o quê? Quando vai na sua aqui do bichinho aí. Olha o muqueiro. Fazenda Jandira, embarcado zerada das vacas. E tomou um café lá no Emílio. Daqui é modelo, café na Araguaia. Cachoeira. Araguaia, né? É, eu. Araguaia. Fazendo propaganda do café aí, ó, rapaz. Vai ter que. Ele já olha no YouTube aí.
patrocinar. Vai ter que patrocinar no nosso canal aí, ué. É, canal Emílio Silva. Patrocinar, ué. Café Araguaia. É isso aí, galera. Eu não gosto de falar, o agro não para. É que choveu bem, né? Choveu. Tá fechado, ó. Mas tá bom, eu estou bugando. Pegou uma chuva de moto aqui lá. A água dava no meio da canela. Rapaz, foi chuva. Nós dava 10 por hora aqui, ó, nesse barco. Chuva mesmo. Você não ia parar, ficar caindo. Pega o arreio, pô, irmão. Aí os raios. Tava caindo raio, doido. Aí eu arroiei. É nada. Fico não, hein.